Décima sexta marcha desta noite, a 16ª marcha, é a marcha Ursulina no Pomar, que vem da ilha de São Jorge. A marcha vem acompanhada da Sociedade Filarmónica do Coreio Vistoidense, canta com 60 cadências, o autor de letra é Bruno Ortiz Soares, o autor de música Marco Reis e a primeira que a casa de Vanda Soares, a próxima sexta marcha, Rosalina e o Tomar, da ilha de São Jorge. Já passou a minha da minha frente.